Passar agora outro estilo de dança de rua, que é só que é africano, tá? Ele é um é, o estilo da, de dança agora que ela vai dançar é africano. Vamos dar ali, Fran. Aqui, gente, não esquecendo que aqui do lado tem Flash Tattoo, tem a nossa mana aqui que tá esperando chegar o material pra... Tá esperando chegar o material aqui pra ela começar a graficar, a mana que tá fazendo trança, as DJ aqui, eu, daqui a pouquinho mais vou cantar um som também.